Boa tarde. Está no ar mais uma edição do UNIT Notícias. Liderança e motivação são fundamentais para qualquer empresa que deseja se destacar no mercado. A Universidade Tiradentes está de olho nisso. Com o mercado cada vez mais competitivo, aliado à exigência dos consumidores, torna-se necessário satisfazer os clientes e atendê-los com eficiência. Para isso, é importante que se tenha uma equipe com uma boa liderança e motivação. Esse foi o destaque de mais um curso do UNIT & Company. Tentar encontrar ou apresentar para os alunos os modelos, os estilos gerenciais e os estilos e modelos de liderança, para que assim eles possam trabalhar os seus próprios modelos e trabalhar também as suas equipes nos seus ambientes de trabalho. Gerentes, supervisores e diretores de empresas viram algumas situações do dia a dia e discutiram sobre temas importantes. Inicialmente a gente faz um levantamento sobre o conceito de liderança, a evolução da liderança no tempo. Depois a gente fala sobre os papéis do líder, né? E depois os estilos e modelos de liderança. E depois a gente tem uma série de exercícios, de aplicações, para que a gente possa desenvolver ali uma série de potenciais, de potencialidades de liderança. Essa gerente de loja dá exemplos de como aplica a motivação entre os seus funcionários. Motivação, muita gente pensa que está relacionado só a dinheiro, tipo meta. Ah, você vai ganhar tanto se você vender tantas peças. Não é só assim, tem todo um conjunto. Afinal de contas, a gente trabalha com equipe, então a gente motiva de alguma forma, tanto financeiro quanto com brindes, com outro tipo de premiação. Para ela, é a equipe que define quem é o líder. Hoje, para mim, é meio complicado, assim, porque eu tenho como líder, assim, não sou eu que digo, ah, eu sou líder. São os funcionários, quem está comigo, que dizem, ó, fulano é líder. Não diretamente, entendeu? No modo de apoio, você vê que a gente tem vendedores que são apenas vendedores, não tem um cargo alto. Mas tem outros vendedores que apoiam esse, entendeu? Num tipo de arrumação de loja, esse vendedor puxa os outros para arrumação. Eu acredito que líder é isso, é os colaboradores que escolhem. É uma habilidade, é uma competência, uma habilidade ao mesmo tempo que está se exigindo do profissional. Quer dizer, ele não é líder só porque ele é gerente, só porque ele é diretor de uma empresa. Ele é líder porque ele tem que ter a capacidade de motivar, de organizar, de conduzir a sua carreira, inicialmente, e depois motivar as suas equipes no ambiente de trabalho. Acontece amanhã no Campus Farolândia a 10ª Feira de Ciências da UNIT. O evento reúne alunos de diversas escolas, integrando os ensinos médio e superior numa manhã de lazer e conhecimento. Para melhor investir no mercado, é preciso pesquisa. E os alunos de publicidade e propaganda passaram uma manhã discutindo o tema. Numa palestra focada em informações de mercado, o consultor de marketing Arthur Verona despertou a curiosidade de muitos alunos de publicidade da UNIT. Alguns casos locais foram apresentados e debatidos. O professor Leonardo Rodrigues me convidou, né, para falar de um tema que eu tenho expertise, né, que é a pesquisa de mercado. Então, justamente também para mostrar para o público dos alunos de publicidade, né, de comunicação social, a importância da informação através da pesquisa de mercado para o trabalho deles, para o que eles vão desenvolver no mercado e para o que eles vão desenvolver no futuro profissional deles. A principal razão para uma organização adotar a pesquisa de mercado é a descoberta de oportunidades. De olho nisso, foi que o professor Leonardo Reuter idealizou o evento. Pesquisa ela é um instrumento de tomada de decisão que pode ser visto em qualquer ramo da propaganda. Então, turmas de comportamento do consumidor, turmas de pesquisa, turmas de mídia, turmas de marketing online também. Então, a pesquisa funciona como algo primordial na tomada de uma provável decisão de negócios. A ideia deste encontro é discutir como a pesquisa mercadológica pode fornecer informações para a tomada de decisão de empresas, marcas, produtos e serviços. A aluna do curso de Publicidade e Propaganda, Márcia Bianca, entende bem o quanto é importante este evento para o futuro profissional. Para conhecer melhor o mercado, conhecer também os clientes, identificar potencial e verificar também o que pode ser melhorado nesse mercado. O UNIT Notícias termina agora.